morreu defendendo essa porra! Você tá dizendo que toda a minha família que morreu não tem dor suficiente? Aquele verme, aquela criança maldita não valia toda a vida da minha família! Você vai pagar! Você vai lembrar do meu nome quando eu estiver pisando no seu crânio! Filho da puta! Pepper, are you awake? You forgot your hat, son. Mom? But now it's just no egg, just hat. What? His mustache is there. Gabi? Porque esse MP não acreditou! Não creio em uma coisa dessas! É meu nome! Eu sou Baji! É meu nome! Eu sou Baji! Não precisa ter medo de vir pro baile sozinha. A tropa de Cuiabá te envolve na putaria. Tuf, tuf, pof, pof, vapo, vapo o dia inteiro. Finge que a minha língua é piscizinho do teu grelo. É tu... No, I was about to mind your business. Olha isso. Isso o quê? Olha esse cosplay do... Ficou muito foda, caralho!
Caralho, brinca! Tá porra! Caralho, que zica! Muito legal, até os detalhes da roupa. Muito foda, muito foda. Porra, virou outra coisa, virou outra pessoa. Muito doido. Que trampo de maquiagem absurdo. Mudou o DNA, transformou o DNA. O que foi isso? Muito zica. Parece mais eu do que eu. Muito zica. Irado demais, irado demais. Duvido você fazer cosplay de você mesmo? É. Isso é só no fim do QSMP, igual no Ordem. Tem que fazer cosplay no episódio final. What do you mean my cards have declined? Try it again. Buy me Prada. No, no, no. Balenciaga. No, no, no. Love the drama. No, no, no. Let's go Bahamas. Why not? Chica, chica, chica y uchi. Tu angelitas lo que necesitas. Dale gata, dale muñequita. Bien sudadita, soy tu mamacita. Dale gata, dale muñequita. Ramon's mustache, his little fake mustache. I can't believe it was fake. I thought they shaved it off. The entire time. I was so fucking mad. I'm so fucking mad I could hit somebody. I can't believe it. My feelings. You know what's bullshit? You know what's fucking bullshit? Take a look at Tallulah's bed. Yeah. Tallulah has real hair. My egg did not even get a real mustache. That is such fucking bullshit. That is. Well, maybe they just shaved it off. Never back down, never what? Never give up. Never back down, never what? Never give up. Let's go! Let's go! Cheater! Is he a spy? Wrench. What? What? Nothing! Run! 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 What are you talking about, Tubbo? Just run! Just run! What did you do? Nothing! Kyle, I'm starting to think that this is a really bad idea. I'm not Kyle. I'm Butters. I thought you were Kyle. No, I'm Stan. You're Stan? Where's Kenny? Who are you? I'm Kyle. Guess who I am, you guys. Do you come alive? Puedes bajar. Pero mira, te voy a matar y luego te río, ¿va? ¡No, adiós. No, no, no! Eres un pendejo. Hola, Ribis. ¿Cómo bajaste tú? Porque tengo una hoja.